I got a fucked up brain, it's always breaking me down. I live in constant fear of letting people close to me down. I'm hit with pra mim, calma na cabeça, você já perdeu. Almost drowned, wish I could let go of the sadness that's been plaguing me now. But I can't, it's stuck in my head, I need to kill it off. Tá de boa aí? Cadastrado na Pedro Medeiros 739. Pedro Medeiros 739. Qual que é a placa da moto aí? Já foi preso? Não. Certeza? Não. Essa moto é B.O.? Cadê a chave da moto? Pode pegar? Pega aí. Já foi mexada essa moto aí? Já, quero roubar. Desce os dois da moto aí. Posso pegar um do lado aqui, ó. Coloca a mão na cabeça. Mão na cabeça, posso pegar. Tira do plástico. Você mora onde, filho? Santo André. Qual rua lá? Tudo torto tá vindo aí, ó. Você é novo, chefe? Não, tranquilo. Você é novo. Você é novo, Gabriel? Confere a documentação aí, tá liberado, beleza? Obrigado. Nada. Cuidado aí na rua, hein, meu? O negócio tá louco hoje.
Demorou? É que de quinta-feira aqui é complicado, hein? É, bastante. Beleza? Beleza, valeu. Vamos. Tamo junto. Salve, salve, rapaziada. Gravando aquele vlogzinho. Parabéns pela seta. Gravando aquele vlogzinho aí. Vou lá ver se eu acho o pneu dessa moto aqui, que ele já tá berrando já. E acompanha meu canal aí, já deixa aquele like, certo? Comentar aí no vídeo que já me ajuda. E aí, o que vocês acharam do último vídeo aí que eu postei? Das motinhas lá, ó, de rolezinho de fim de semana. Meu Deus do céu, fui para longe da minha área aqui, hein? Quando for ter esses rolezinhos aí, eu vou pedir para participar também, meu, pra alguém me avisar antes. Agora eu vou lá na oficina do meu amigo Ailton. Se eu acho o pneu dessa motoca aqui. Olha o semáforo, moça. Tá pensando na Caetana, né? Uns conteúdos bem de leve. Pra quem não conhece aqui, ó, que é a Avenida Sapopemba. No semáforo aqui tem que estar sempre atento, porque aqui essa área nem é perigosa para roubo e furtos, ainda mais que essa motinha aqui é bem chamativa. É uma moto simples, mas os caras gostam, né? O cara já ia soltar um RL aqui, hein? Tiozinho, meu histórico pra gente atravessando a minha frente ainda é muito bom não, hein? Já não tô pai.
chegando na oficina, hein? Pode entrar? Vou até filmar. Vou até pôr no Instagram. Não precisa filmar, não, que eu já tô filmando. E aí, filho? Pode tirar o braço, já? Hã? Já tá filmando? Já tô filmando. Então, e aí, beleza? Aponta a câmera pra cima, daqui a pouco. Tem uns cardaços aqui, tem uns tênis. Vai começar a fechar. E aí, Romeni? Não saiu a perna? Bora. E aí, ô, periculoso? Beleza? E aí, Dani, beleza? E aí, boy? Olha ele aí, ó. Só os brabo aqui, ó. É, vivo sempre aparece. Demora, mas aparece. Eu tava preso, Gui. Tava preso o quê? E aí, chupeta? Beleza? Vem cá dar um abraço.